Olá, colecionadores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Rodrigo Carter TV! Mais um vídeo de unboxing e review aqui no canal exclusivamente para vocês. Gente, primeiramente, como sempre, eu gosto de agradecer a todo mundo que visualiza os vídeos, que dá o coraçãozinho, que dá o likezinho, muito obrigado. Volto a falar que os vídeos estão sendo gravados com muita antecedência, então não tem como nomear cada pessoa que vem comentando, mas nos próximos vídeos eu pretendo fazer um mutirão aí e dar nome a todo mundo, porque eu gosto, né, de falar o nome das pessoas, gosto dessa interação com vocês. Hoje então a gente traz mais uma vez uma boneca da linha BMR 1959, que é essa aqui que tá aparecendo pra vocês. Gente, essa boneca é uma incógnita, porque na verdade ela ficou no meu carrinho no Amazon, olha, meses e meses e meses. Eu cheguei aí na loja, cheguei a olhar pra cara dela, cheguei a pegar ela na mão assim, olhar pra ela e falar, não, mas eu não vou te querer. Mas no final das contas, a roupinha dela, tudo eu acho linda, então acabei que me convenci, né, e acabei comprando ela. Pra quem não sabe, essa coleção foi lançada em 2019 pelo estilista Carlyle Nogueira, não sei se eu falei certo, mas tá aparecendo aqui pra vocês ele. Ele lançou, ele sacou essa coleção em 2019, foi 6 bonecos, e no ano de 2020 ele sacou mais 4 bonecos. Uma informação não muito legal que eu tenho para falar para vocês é que essa coleção foi descontinuada, né? A gente teria uma nova coleção nesse ano, porém já foi confirmado aí pelo próprio que a gente não vai ter, que a Mattel descontinuou na coleção, infelizmente. Então nós não vamos mais ter bonecos desta linha, infelizmente. Né? Mas porém deixou aí um legado muito bacana, uma coleção de bonecas com uma pegada bem urbana, com roupas maravilhosas, roupas bem coloridas, né, e bem fashion também. Eu adorei, né, particularmente eu gostei mais da versão do ano de 2019, né, que as bonecas do ano de 2020, exceto Ken, que eu achei maravilhoso, o Ken de 2020, o ruivo esse, que a gente já tem um vídeo aqui no canal, então procura aqui que você vai achar. Né, tem até playlists, eu organizei playlists aqui pra vocês, então se você quer ver bonecos fashion, tem playlist de boneco fashion, tem playlist de bonecos de cantoras, de bonecos de filmes, então é só você procurar que tá tudo bem organizadinho pra vocês, tá bom? Mas antes de começar o vídeo, lembrando que chegou o momento biscoito aqui do canal, no qual eu peço pra você que não é inscrito aqui no canal, se inscrever, deixar seu likezinho e seu comentário. Lembrando que ao final do vídeo nós vamos pontuar essa boneca de 0 a 10, e eu adoro saber a sua opinião, então por favor, deixe aqui embaixo seu comentário que eu vou amar vê-lo. E também peço para você me seguir nas redes sociais, lembrando que o unboxing, o momento exato que eu abri que eu abro as bonecas, estão lá no meu TikTok. Porém, ultimamente eu tenho até me desdobrado e gravado o unboxing aqui no YouTube e lá no TikTok também, ao mesmo tempo, simultaneamente, tenho me desdobrado para vocês não ficarem sem esse momento, né, que para mim é o momento que eu mais gosto, né, então, mas lá esse vídeo já tá há meses já lá pra você, então me siga lá, que tem outras bonecas que eu não gravei aqui pro YouTube ainda, que já estão lá no meu TikTok, então fique ligadinho, tem vídeo de humor, vídeo de dança, vídeo de tudo lá que eu amo fazer, você sabe. E, gente, já estou aqui com a boneca em mãos, com a embalagem, na verdade, né? Gente, essa embalagem é uma embalagem padrão da linha BMR 1959, até eu não falei no início do vídeo, eu falei em vídeos anteriores, que BMR ou BMR quer dizer Barbara Millicent Roberts, que é o nome da filha da dona da Mattel, né, que é Barbara Millicent Roberts, que eu já falei, enfim, tô repetindo. 1959 o ano que foi lançada a primeira boneca Barbie, então isso que significa siglas dessa coleção, que todas elas vêm nessa caixinha que parece uma caixinha de sapato, né, que vem aqui o croqui da boneca, ó, muito bonita. Né? Olha só, gente, na verdade eu gosto mais do croqui do que da boneca em si, né, mas tudo bem, tá? Temos o croqui aqui, temos aqui embaixo a assinatura do Carlyle, né, aqui do lado temos BMR 1959 ou 1959, como queira, né, aqui também. Na parte de baixo temos algumas informações de fabricação, né, código de barras, e aqui temos bem pequenininho o logo da coleção, tá? Aqui na parte de trás, então, a gente tem o logo da Barbie, aqui, temos a da linha, né, aqui temos em trocentas mil línguas, que é só boneca, mas em trocentas mil línguas pra dizer que é boneca, tá? E aqui vamos procurar, ó,
Vamos procurar o que está dizendo em português. Vamos ver. A coleção BMR, eu sempre leio em espanhol, não sei porquê. Eu procuro em português e leio em espanhol, mas tudo bem. A coleção BMR 1959 celebra o legado da Barbie no mundo da moda e demonstra como as tendências atuais influenciam a marca, né? E aqui embaixo temos informações de fabricação. Gente, abrindo a caixa, então nós temos um papel manteiga aqui com a marca BMR 1959, que você vai abrir e tchadadam, vai estar a boneca, né? Então ela vem nesse fundo verde. Cada boneca da coleção vem com um fundo de uma coloração de fundo diferente, né? Eu não me recordo como é que chama, até a gente vai passar pro cantinho do review agora. Mas eu não me recordo como é que chama esse corpinho dela, que não é um corpinho padrão. Ela é um pouquinho mais alta, se eu não me engano, tal. Eu creio que é tal, mas posso estar errado, tá? Vou deixar aqui embaixo para vocês a descrição, tá? O correto, né? Mas esse corpinho é um corpinho tal. Então ela é uma boneca mais alta que as outras bonecas padrão. E no final do vídeo a gente vai estar comparando ela, né? Para ver o tamanho de uma para outra. E nessa coleção também tem uma boneca que é bem baixinha, que essa é outra que não entrou no meu carrinho ainda, mas daqui a pouco vai entrar, porque eu nem vejo nos vídeos aí antes de gravar esse, e me interessei um pouco pela boneca, então talvez, né, porque essa aqui que tá aparecendo pra vocês, essa aqui eu já várias vezes olhei ela, não gostei da roupa, não gostei da cara, não gostei da boina, que é de plástico, enfim, né? Então tem algumas bonecas dessa coleção que eu não vou adquirir, como vocês estão vendo aqui na minha vitrine, né? Eu já tenho 5 deles, com essa aqui 6, né? Então acho que acredito que vou parar por aqui, né? Dessa coleção, digo, né, gente, não se assustem, mas vamos ver os próximos. Bem, gente, então agora eu vou sacar a boneca da embalagem, logo nós vamos passar para o nosso cantinho do review para mostrar todos os detalhes para vocês, então me acompanhe. Já estamos posicionados aqui no cantinho do review para iniciar mais um review para vocês. Gente, não reparem como é que tá a minha torta, assim, eu tirei ela da caixa, botei ali, nem arrumei uma pose decente pra boneca, tá? Mas vamos iniciar então o nosso review de hoje. Eu vou iniciar mostrando o pedestal dela. Eu gosto bastante desses pedestais da BMR, eu acho eles super exclusivos, tá? Super bonitos. Porém, a única coisa que eu não gosto desse pedestal é que ele ocupa muito espaço. Então, se você tem pouco espaço para guardar seus bonecos, essa base aqui vai te quitar muito espaço. Mas é isso, mas ele é maravilhoso, super bonito. Gente, vamos iniciar então o rosto pelo... Vamos iniciar então o review pelo rosto da boneca. Gente, ela tem uma sombra verde, os olhos bem puxados e castanhos, essas taturanas que chamamos de sobrancelhas, tá? Também. E essa boca, que é uma coisa, é uma tendência de moda, né? Onde você tem mais clarinho aqui nas laterais e no meio da boca você tem um batom um pouquinho mais escuro, né? Então dá essa sensação assim de lábio mais carnudo, né? Isso é uma inovação, eu nunca tinha visto uma boneca da Barbie com esse tipo de boca, de pintura de boca, tá? Ela vem com essas presilhazinhas no cabelo, ó, BMR de um lado e 1959 do outro, que eu acho muito lindo, tá? Ela tem esse cabelão castanho super maravilhoso, o cabelo dela eu gosto bastante, tá? Ele é castanho, ó, super bonito. E tem essas mechinhas loiras aqui na frente, né? Uma coisa meio Dua Lipa, assim, super lindo, olha só. E, gente, o cabelo dela, ele é bem soltinho, tá? É super soltinho, não vem com cola, tá? É bem um pouquinho enredadinho, só amassado, mas é super lindo. Olha só que linda que ela fica com o cabelo mais pra frente. Ah, gostei mais assim. Bem, mas depois eu boto assim no mostruário. Ela vem com esta jaqueta maravilhosa, uma jaqueta como se fosse de chuva, tá? Ela tá com um elásticozinho aqui ainda, que eu não removi. Deixa eu até remover já. Pra tanto elástico, gente, olha só, pra ficar com a posição certinha, né? Bom, depois eu... Bom, já removi. Tá, vem com essa jaqueta, com esses detalhezinhos amarelo, vem com um capuzinho aqui, olha só que lindo, é um material bem de capinha de chuva mesmo, tá, gente? Aqui, ó, que eu gostei bastante, que é BMR branco, em 1959, é em laranja e transparente, ó, olhem só que lindo, gente, essa jaquetinha, ah, olha, essa jaquetinha vale pela boneca, de verdade, tá? Ela vem com essa blusinha de baixo, uma mini blusa, na verdade, com essa pancinha de fora, com detalhes em preto e branco e a linha BMR estampada ali. Assim como esse calçãozinho super bonitinho, ó, também super na moda.
Tá? Ela vem com as unhas pintadas, gente, de verde, ó. Bem bacana, bem bonita também. A minha amiga, o Alexandre, que vai gostar. Eu sei que ele não vai estar vendo esse vídeo, mas muito... Alexandre, um beijo pra ti. Então, homenagem às unhas da boneca são verdes. Tá? Assim como as botas transparentes. Essas botas são um arraso, gente. Essas botas a gente tem que dizer que é um arraso. Até vou tirar uma aqui, deixa eu ver se eu consigo. Tirei. Olhem só que arraso que é essas botas. São maravilhosas. É um material como se fosse capinha de chuva mesmo, assim, bem bacana, um plástico bem rígido, tá todo costurado. Gente, essa bota eu achei de verdade um arraso. Ela vale também pela boneca. Tem alguns detalhes de acabamento, como aqui, por exemplo, ó, que tá o plástico maior, que deixam a desejar um pouco, né, dona Matel? Mas tudo bem. Vamos botar aqui de novo. Ó, fica maravilhoso, tá? Agora eu vou falar das articulações da boneca. Ela tem articulação na cabeça, padrão, tá? Tem articulação no braço, que tá um pouco durinho, tá na caixa. Deixa eu até tirar aqui. Vamos tirar a jaquetinha dela, gente. Vamos pela boneca pra mostrar pra vocês. Olhem só, uma outra coisa que eu achei muito legal também nessa boneca, que alguns detalhes eles pecam, mas outros eles acertam, é a jaquetinha que na manga vem um elásticozinho. Né? Então essa jaquetinha é muito linda, gente. Bah, olha, e tem o um elásticozinho aqui também na parte de dentro, ó. Bem bacana, tá? Então, ó, ela tem articulação no antebraço, nos punhos, aqui também, ó, no antebraço, como tinha falado, você consegue girar. E tem articulações nas pernas, aquela articulação made to move, que eu particularmente numa linha Collector eu não gosto, mas para você fazer várias poses com ela é maravilhoso, tá, gente? E ela tem articulação nas pernas, na frente para trás, normal, né? Ela é bem durinha, tá? Deixa eu ver se ela tem articulação aqui no. Ó. Não tem articulação aqui nessa parte, não. Tá? Aqui atrás, o que nós temos? Indonésia 2018. Bom, eles lançaram, fabricaram em 2018, mas foi lançada em 2020. Então, gente, agora a gente vai finalizar o nosso review. Ah! E faltou também articulação no pé, tá? Ela tem articulação no pé. Se alguém quiser saber, tá? Então ela tem essa articulaçãozinha para você poder fazer, botar outros sapatinhos nela também, tá? Então agora a gente vai finalizar o nosso vídeo com a pontuação. E eu preciso também comparar. Você me esqueceu uma coisa: comparar o tamanho das bonecas. Então eu vou pegar outra boneca pra gente comparar o tamanho, tá? A gente já volta. Gente, eu peguei a Mulher Maravilha aqui. Eu sei que não tem muito a ver com o vídeo, tá? Mas é pra ter a certeza de que eu tô fazendo a comparação corretamente, tá? Então aqui nós temos a Mulher Maravilha ao lado da nossa Barbie BMR. Olhem só a diferença de tamanho dela, gente. Realmente ela é bem mais alta. Bem, então agora a gente vai finalizar o vídeo com a pontuação, então fiquem ligadinhos aí. Review já realizado aqui no canal, mais um vídeo aqui para vocês. Lembrando que todos os domingos a gente tem vídeo ao meio-dia em ponto aqui no canal, então fiquem ligadinhos. E chegou o momento de a gente dar a nota para essa boneca. Bem, gente, como você sabe, meu critério de pontuação, todos os detalhes que eu não gosto, eu tiro um ponto. Então vamos de 0 a 10, então tudo que eu não gosto, eu tiro um ponto, tá? Vou falar sinceramente para vocês, a boneca ela é mais bonita pessoalmente do que na foto, tá? Porém, eu não gostei da coloração da boca dela, por mais que seja uma inovação, né? Eu não gostei. E não gostei das sobrancelhas dela muito grossa. Né? Fora isso, os demais detalhes eu gostei bastante, por isso que eu adquiri a boneca. Então, para ela, nós vamos dar nota 8. E eu gosto de saber a sua opinião, então deixa aqui nos comentários, por gentileza, sua nota, né? E vamos discutir, vamos conversar aí, né? Vamos chegar a um consenso, digamos assim. Tô brincando, gente, não. Deixem cada um. Aqui todo mundo respeita a opinião de todo mundo. Então, deixa sua opinião aqui, que ela vai ser muito bem-vinda, tá? E é isso, gente. Ficamos por aqui hoje. Lembrando que no próximo domingo nós temos mais um unboxing e review para vocês. E fiquem ligadinhos na comunidade aqui do YouTube, que eu vivo lançando as enquetes. Como eu já tenho aí trocentos mil vídeos gravados, então eu sempre quero saber qual que você quer ver antes e outro depois. Então fiquem ligadinhos aí para você participar das enquetes e não perder nenhuma. Então um grande beijo para você. Até o próximo domingo e tchau!